E olha a interna desse carro. Olha isso. Cara, olha que coisa linda a interna desse carro. É um negócio de outro mundo, cara. De outro mundo. Qual vocês preferem? Esse ou esse? Os dois são Golf, hein? Ó. Salve, salve, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos ao canal Análise de Naves. Eu me chamo Lucas, estou no evento Volks Fest aqui em Itupeva. Tem carro demais, tem várias naves. Quem quiser acompanhar as fotos desse evento, eu vou postar tudo lá no meu Instagram, Análise de Naves. É nóis, tamo junto, bora! Rapaziada, quando eu falo que eu procuro uns negócios raro pra gravar pra vocês, vocês não acreditam, né? Comentem aí, você já viu alguma vez esse carro na rua? Eu nunca vi. Olha isso. Ó. Vocês sabem que carro que é esse? É o Golf MK1. Certo, Jonathan? Certinho, é MK1, eu também acho que é VR6 2.8? Deve andar pouco, hein? Olha só, cara. Raríssimo, raríssimo. Eu nunca vi na rua. Comentem aí se vocês já viram alguma vez. Vou mostrar a parte da frente pra vocês. Mas olha o carro bonito, cara. Bancão recaro. Olha o brilho. Pintura impecável. Meu, raridade total. Que da hora. E olha só do lado de quem que ele tá. É tipo old school, new school aqui, ó. Legal, né, cara? Ficou bem. Comenta aí, olha só que legal. Vou parar aqui, ó, pra vocês verem os dois. E aí, qual vocês preferem? Esse ou esse? Os dois são Golf, hein? Ó, Golfão da primeira geração e até o momento da última, né, aqui no Brasil. Olha só. Da hora, hein? Show! Rapaziada, pega uns bagulho raro aqui, ó. Se liga. Olha só que coisa linda esse aqui, hein? Vou dar um giro aqui pra vocês, ó. Ah, é? Valeu! Olha que carro lindo, velho. Tem uma Passat CC aqui, mano, animal. O carro tem suspensão a ar e tem nitro. Se liga, vou mostrar pra vocês. Olha só. Suspensão a ar. Olha o galãozão de nitro aqui, ó. E olha a interna desse carro. Olha isso. Cara, olha que coisa linda a interna desse carro. É um negócio de outro mundo, cara. De outro mundo. É muito linda a interna desse carro.
E detalhe, é nitro, stage 2, tá com uma média de 315 cavalos com nitro. Vou mostrar o cofre pra vocês agora. Ó o freio ali, ó, já. Olha só, velho. Tudo que anda precisa frear, né? Então, isso aí é um gigante. O cofre. Cara, o carro é muito lindo, muito top. Peço desculpas aí pelo barulho do vento, talvez está ventando muito aqui. Mas o carro é muito louco, gente, muito louco. Eu vou fazer mais uns giros aqui, já gravo mais carro pra vocês. Show de bola, espero que vocês tenham gostado, eu curti demais. Esse aqui para o rolê, mano, para o rolê. Show? Ah, rapaziada, pega isso daqui, ó. VR6 aqui no evento. Olha essa cor, velho, que coisa linda. Olha a cor desse Golf. Parte interna aqui, ó, bancão concha, velho. Tá lindo, não sei se dá pra vocês verem, tá bem escuro. Olha o painelzão do bagulho. Olha, mano. Painel lindo, lindo, lindo. Carro muito bonito. Pega a roda. Rodinha, mas a cor é o que mais impressiona nesse carro, véio. É um azul muito louco. Atenção, Johannes! Johannes Faga, compareça até o seu automóvel, Johannes. Gostaria de entregar o seu automóvel agora. Atenção, se você ver o Johannes, traga-o até o seu automóvel. Vai começar a cerimônia de entrega do quadro Amizade AOS Zone. Cadê o Mano Simon? Golfão. Cadê Mano Simon? Mano Simon não está. A cor dele é muito bonita, velho. Olha a cor desse carro. Muito obrigado Olha pela bem. mecânica. Quem fez a mecânica aqui? Olha a parte interna. Positivo do motor inteiro, cara. Não sobrou nem motor, velho. Não tinha nada de bom o carro, velho. Sem fazer tudo. E os bancos do carro? Tinha banco o carro? E agora tem o que? O caixote de Pessoal que tá aí. Quem fez os bancos? Da hora, tá muito legal, velho. O barulho dele é surreal, né, velho? Pega o VR6 aí, rapaziada, ó. Escuta o ronco.